Bom dia, Valdomiro! E aí, tem pizza hoje? Pizza? Ou você não tá sabendo de nada? Não, rapaz, aqui é roça, aqui não come pizza, come feijão, arroz, frango caipira, ovo caipira, não come pizza. Bom, então desculpa aí. Você chegou ao lugar errado. Eu acho que eu bati na porta errada. Mas não é come qualquer coisa. Aqui é igual a Rexona, sempre cabe mais um. Tudo bom, Valdomiro? Não pode chegar ainda muito perto, né? Pode não. Ah, mas não tem problema não. Cumprimentar pode. Eu tô coberto por Deus, nós estamos cobertos por Deus, não tem pedido. Legal. Não. A gente reza todo dia pra isso, pra essas coisas ficarem longe da gente. Isso aí. Entendeu? O Valdomiro falar as coisas ficarem longe, o negócio tá bonito aqui, hein, bicho? Ó. Tá ficando legal, ficou ouvido legal, ficou? Uau. Mas você já tinha filmado aqui já, né? É, mas eu não sei, parece que tem alguma coisa diferente aqui. Eu fiz um jardim aqui, ó. Eu que tô estranhando. Ah, olha que bonito ali. Você que fez? É, eu e a Alexandrina, fizemos um jardinzinho aqui. Mas quem cuida é você, né? É, porque tava muito lambido aqui a frente aqui, né? É, não, porque eu tô pensando ela subir ali não dá muito certo. Escuta, você tá sabendo também? Você não sabe da pizza, né? Do que pizza? Então, você não sabe da pizza? Não, sei não. Do que é? É coisa da cozinha, então, né? Você vai fazer? Eu não. Eu não mexo com esse negócio aqui. Perto da Alexandrina, nem me atrevo a cozinhar, né, bicho? Tá louco. Não, ela vai fazer uma pizza hoje. Pizza no disco de arado. Olha. E aí, não, mas tem um outro assunto que nós vamos conversar hoje, que é a casa de pau a pique. Tá sabendo? Essa tá. Tô. Tá no projeto faz tempo, né? Sim. É um chalezinho de pau a pique. É, agora eu fiquei pensando assim, aonde vai colocar os bichos e as plantas? Vocês estão começando a construir coisa aí? Não, mas isso é coisa da Alexandrina na minha cabeça, né? Ah, tá. Então a pizza, o pau a pique, é tudo ela que decide. É, ela que decide. E você vai atrás? Não, eu só vou ajudando. Você vai ajudando. Quer fazer? Vamos fazer. Pronto. Eu concordo. Fazer o quê, ué? É melhor, né? Política da... Não, se é uma coisa legal, vamos fazer, ué. Não, então, pizza é legal? É, de vez em quando. De vez em quando, nem todo dia. Mas não. Essa pizza é diferente, meu amor, você não tá sabendo de nada. Essa pizza não, eu sei que isso não é essa pizzaria de industrializada. Não, não é. É pizza caseira. Nem tem farinha de trigo, é outra coisa. É? É. Você já comeu ela aí? Você não lembra? Já. Você não lembra do nome. Eu não lembro o nome. O negócio pra você é a comida, né? Você não interessa o nome. Eu não lembro do que a Alexandrina tanto faz aqui nessa casa aqui. Já fizemos lá na casa velha, faz aqui. Tem sete tipos de comida que eu já comi. Mas você lembra do gosto, mas do nome não, né? Não, porque é muita emoção, né? É muita coisa, né? Muita comida. Ainda mais que você sabe dar sempre 10. Então, mas o pau pica você também gosta. Ou não? Gosto, é bonito, cara. É um negocinho dos antigos, né? É legal. Vamos não, tem um outro detalhe, Valdomiro. É muito mais barato e é mais gostoso de ficar dentro. Vamos viver esse momento dos antigos, fazer uma casa de pau a pique. Vamos? É, ué, claro. Então, vamos nessa. Lá, toca aqui. Aí, aí. Vamos entrar aí? Porque a Alexandrina, tô escutando, ela tá no telefone lá, né? Ah. Pra variar, né? Não, Alexandrina, sabe o que eu tava pensando esse dia? Pensa alto aí. Na próxima geração... A Alexandrina vai ser operadora de telemarketing. Porque não desgruda o telefone, você cara. Você deseja isso pra ela? Não, da próxima vez ela vai. Olha, vai desculpa ser. Aí todos os operadores, mas eu acho que não é uma profissão muito fácil, né? Não é, eu não acho é que fácil, a pessoa não. vai. Mas pra Alexandrina é fácil. É? É, eu acho que ela tem maior facilidade. E ela gosta, entendeu? É. Toda hora tá grudada no telefone, pra ela vai ser uma boa. É. Na própria, por que que não? Ela já podia abrir uma central aqui. Aqui central não, ela podia Taquari, trabalhar né? disso, né? É. Agora, aí você complementava a renda familiar. Esse dia eu falei pra ela, assim, Alexandrina, nunca é tarde. Você falou que você não tem... Nunca é tarde. É. Você falou pra mim que você não tem estudo, mas volta a estudar de novo. Tudo bom? Volta falar com ele? Vai estudar de novo e da próxima vez vai ser operador de telemarketing. Estudar? Alô. Bom dia, qual fala, é o nome dessa rua aqui? Edilson Elias de Souza. Você quer o que número que você quer, meu filho? 123. 123. Aqui é 148. Valeu, cabelo. Falou, filho. E aí, Valdomiro, você vai segurar a câmera pra filmar a grande entrada triunfal do Chico Abelha na sua casa? Olha, tá esfregando aí, Chico. Aí, ó. Tô esnobando. Não, hoje, eu né? me sinto um zero à esquerda com essas palavras. Não, é porque faz tanto tempo triunfal, que eu não venho. É? Faz tanto tempo que eu não venho que eu tô sentindo saudade. Você tava com saudade de nós, Chico? Lógico. Obrigado. Pô, lógico que eu tava. A gente também sente saudade de você. É gostoso isso também, né? Da gente ficar longe um tempo, né? Porque dá essa saudade, é gostoso. Eu gosto de sentir saudade, eu gosto de sentir falta das pessoas, né? É bom. O ser humano, ele não pode ficar sempre um grudado um com o outro, não. E gera confusão.
Sabia? Já era confusão. Então como você está conseguindo ficar tanto tempo com a Alexandrina? Não, porque aqui é uma questão de sobrevivência, né? Gostei da resposta, é o que eu tenho, é o lugar que eu tenho para me sobreviver junto com a pessoa que eu vivo. Então eu tenho que fazer de tudo para dar certo, né? Para não brigar com ela, né? Brigar comigo e a gente viver a mania, né? Mas eu falo assim, pessoas assim que não são casadas, ficar muito junto assim um com o outro, assim... Sai faísca. Parente. Parente, fica, então? Ficar muito junto com o outro. Cara, é rapidinho vira uma confusão. Um discute com o outro, um desconcorda, então não é bom. É. Agora, já pensou, Chico, você? Eu. Você ficar junto com nós aqui, 30 dias direto. Eu ia arrumar confusão. Não pode ser até que não, perdão a palavra. Pode ser até que não. Eu ia ser chato. Ia ficar, aquele negocinho de assim. De nós meio... três, o mais chato sou eu. Ó, 100% não ia ficar. Não. De beijo e abraço. Ô, Valdomiro, sabe o que eu mais gosto de você? A sua sinceridade, cara. Não, mas é verdade. É a grande qualidade sua. Ó, meu pai sempre falava assim. Meu filho, tem seres humanos que é difícil conviver com ele. Às vezes é melhor você conviver com um animal o tempo todo da sua vida, você se dá melhor do que viver com certo ser humano. Sim, por isso. Porque ele é muito difícil. O ser humano é difícil. Por isso mesmo, tem hora que eu olho pra mim e falo, como cara, que eu me aguento? Como é que eu aguento eu mesmo assim? Eu sou esquisito, cara. Não era pra fazer isso, não. Eu tô errado. Caramba, e agora? Eu tenho que pedir perdão, pedir desculpa. Ah, mas ainda bem que você. Mas por que eu não pensei antes? Esse momento. Não, ainda bem que você tem. Todo mundo erra, né, Valdomiro? Ainda bem que você tem esse momento de reconhecimento. É, né? Entendeu? Então, o ser humano é muito difícil, cara, de entender. Muito bem. Eu acho que é por isso que tem tanta gente que adota um bicho, né, de estimação. É muito mais fácil, né? O bicho não fala muito. Né? Olha lá o Zulu ali, ó. Tá vendo ali? Gente, por que eles estão tão calmos hoje? O que aconteceu? Tá sol, porque tá frio. Não, mas eles nem vieram fazer festa pra mim? Não, primeiro eu peço licença pra eles, porque eu tenho que ser atendido primeiro, entendeu? Ah, é? É assim que funciona aqui? É, funciona. Primeiro o patrão, depois o empregado. Eles sabem isso. Sabe. Caramba. Gente, você educou bem, hein? E não sai na rua, não. Pois é. Pode deixar aberto aqui, não sai não. Não sai. Não sai. Ele vem até aqui assim, ó. E fica aí. Aí ele vai pra lá, vai pra cá, vai pra lá e volta pra trás. O Zequinha também tem lugar lá em casa que nos meus lugares ele não entra. Só se eu der. Nem eu não dou autorização pra ele entrar, porque senão ele reina, né? Ah, reina. Não, daí acostuma, pronto. Deve ser. Tirar o costume dele novo. Deseduca, né? Deseduca ele, entendeu? Legal. É isso aí, Valdomiro. Vamos entrar então? Vamos nessa. Você fica aqui conversando? Mas não tá bom. O povo gosta de ver o Valdomiro falar no seu canal, não é mesmo? Mas já tá bom, nós já falamos 5 minutos, então, cara. Tá vendo? Tem gente que fala, tem gente que já deve estar pensando, cadê a Alexandrina? Eu quero ver a Alexandrina. Porque vamos e venhamos. Do nós três, a Alexandrina tem mais ibope que nós, né, bicho? Não, mas eu também tenho. Pode falar pro pessoal aí pra você ver. O Valdomiro também, ó. Bomba! A segunda qualidade sua é autoestima, viu, Valdomiro? Graças a Deus. É isso aí. Gente, brincadeira, viu? Não tô jogando... Brincadeira, mas a gente tá falando as verdades na brincadeira, né, bicho? Não, mas eu não tô jogando assim a minha peteca lá pra cima, que é o bombo, não. Eu acho que vocês... Eu sou aquilo que vocês... Eu sou o que eu mereço. Só isso, né? É isso aí. Muito bem dito. Você quer que Eu quero, mas primeiro eu queria que você abrisse ele pra mim. Ah, tá. Porque senão eu não consigo entrar. Ah, tá bom. Tá perdido. E agora? Ô, Valdomiro. Ah, não dá? Não. Eita, então é por isso que você tava falando isso. Então, eu tô olhando aqui e falei, caramba, agora? Não vai dar. Chico Abelha, você é muito lerdo. Pera aí. Ah, não dá também, não. Não dá também? Não dá. Você acredita que eu pensei que dava? Não é que eu viro o contrário. Eu vou tirar aqui. Aí, pega a câmera aí pra nós. Você não viu que eu consertei meu dente? Ficou bonitão, né? Agora de dente, ó. Você nem falou nada. Não, eu não reparo nos dentes, não. A cavalo dado não se olha os dentes, né? Claro, ué. Você aprendeu, hein? Você vai fechar lá, Valdomiro? Ah, agora eles vieram, ó. Agora eles vieram. Gente, como eles são educados, gente. Pelo amor de Deus. Eu nunca vi um cachorro assim, Valdomiro. Eles são educados. Olha, comportadinho. Eles puxaram a mim. Eu tô vendo mesmo. É, educado igual o Valdomiro. Né? Não é igual a mãe, Ele tem que entrar no meu ritmo, ele vai conviver comigo, é. Não é mesmo?
Olha lá, só precisa ensinar isso pra não pular em cima das pessoas, né? Como é que faz isso? Mas é o jeitinho carinhoso dele. Não, é o carinho que eles fazem, né? É. É normal. Legal. Valdomiro, tem coisa pra pegar? Você quer primeiro fechar o portão? É, vou fechar o portão, daí tá legal, já pega as coisas, né? Oi! Oi, Alexandrina! Tá de máscara. Eu também tenho que ficar de máscara? Não, você não, só eu. Por que que você quer ficar de máscara? Porque daquela outra vez que, que eu fiz o vídeo, o povo ficou falando muito. Mas você quer que eu fique? Porque daí você aparece. Sem máscara? É melhor eu ficar de máscara e você sem. Ah, é? É, porque daí... então mostra que... Aí tá, aparece seu sorriso, Alexandrina. Ah, então mostra que você tá de máscara. Eu mostro, eu vou mostrar então. Pera aí que eu vou colocar a máscara. Tá bom. Então espera aí, não fuja, não fuja. Não, eu vou tirar a minha. Ah, então você vai ter que vir aqui embaixo, Alê. Mas que monte de tem presente pra você. Se eu tirar a máscara? É, pode, pode tirar. Pera aí. Eu vou tomar. Nossa, que coisa muito feia. Aí depois eu tiro, tá bom? Ah, então fica de máscara aí, vai. Que depois eu ponho a minha. Ah, tá. Nossa, muito bem feito, né, Chico? Né? Mas, olha, se quiser eu ponho a máscara, viu? Se você quiser eu ponho. Aí, põe a cesta debaixo do braço logo aí. Olha lá. Eu ganhei uma cesta. A camponesa. Não, eu ia dar uma cesta pra você, mas o Valdomiro já pegou, ele já estragou. Não, tô brincando, não. Estragou minha surpresa, estragou tudo. Não, eu achei bonitinho, eu tenho que olhar, ó. É. É, uma não, questão de curiosidade. Você olha com a mão agora? Não, é questão de curiosidade mesmo, olha com a mão. É, sei. Ele é mineiro, o mineiro tem que pegar nas coisas. Eu entendi. Bonita, né? Aham, uhum, é linda. Você quer agora, pra você? Eu quero, eu agora fiquei parecendo aquela senhora. Nossa, que legal que esse campeão na roda, fazendo assim, ó. Não, mas ó, espera, isso aqui não vai não, esse negócio que tá aí dentro não. Isso aqui tá puro, como que ele traz um negócio puro? Ainda tá regulando. Duro, duro, vazio? Sem nada dentro. É. Não, mas na verdade foi o Valdomiro que já foi entrando e catando o negócio ali. Você gostou dessa daí? Eu adorei essa cesta. Combinou com você? Aham. Então tá bom. Eu tô parecendo uma princesa com a cesta. Assim. Uma rainha. Não, você tá parecendo uma camponesa. Camponesa. Vai colher morango silvestre. Caramba! Ô Valdo, pega aí pra nós aquele negócio. Ele tem caixa de ovo pra você. Caixa de ovo, opa, esse é bom. Tem a caixa de ovo tá aí em cima e pega esse negócio. É todas? É, Ah, legal. Todas três. E o que é? E o negócio laranja que tá aí embaixo também. Não, é embaixo da caixa de ovo aí. Ah, isso aí é. Aí tem coisa pra. Só isso? Pra nós fazer no, na só pizza. Isso. É só mais. É só isso, é? É, só isso. Ô Alexandrino. Você queria mais? O Valdomiro nem sabia que a gente ia fazer pizza. Você não conversa com ele essas coisas? Que ele sabia, porque o Valdomiro tá dando uma de coisa. Eu não, pedi eu pra ele lavar abóbora o disco, no disco de arado. No disco de arado, agora não falou pizza. Ah, não é pizza? É, pizza de abobrinha. Ah, eu já comi já. Eu lembrei. Ah. Muito bom. Tá esclarecida a situação, né? Uhum. Escuta, nós vamos primeiro fazer a receita ou nós vamos primeiro falar do pau-pique? Vamos fazer primeiro a receita. Você acha? É. Sabe por quê? Porque demora um pouco. Não, e o Chico falou que já tá com fome já. Então vamos fazer a receita. Então tá bom, vai. Eu pensei que era rápido. Não. Você me enrolou. Tem que lavar, tem que cortar, tem que fazer todo... Ah, você não cortou ainda? Ainda não. Oh, meu Deus. Não, porque eu quero mostrar pra você o tamanho da abóbora. Ah, tá bom. Ah, é rápido. É rápido. Uma hora é rápido, outra hora demora. Não. Eu não sei qual que eu acredito. Você não tá entendendo. Eu sou desentendido. Cuidado pra você não cair aí. Não, eu tenho um olho atrás. Olha, Alexandrina, eu trouxe banana, mas acho que você não quer, né? Já falou que não quer, né? É verde? Não, é madura. Não, banana madura tem aqui. Então tá bom. Ai, ai. Opa, o fogão já tá aceso. Já tá aceso, já adiantei, já fiz até o arroz. Aqui na quarta cedo, rapaz. Eu ganhei duas coisas que eu quis, uma cesta e uma gamela. Ganhou gamela? Ganhei uma gamelinha, que linda. Nossa, eu adoro gamela também. Ó. Linda mesmo. Linda essa gamelinha. Da onde veio? Foi, como é que é o nome do rapaz que me deu? Ela não sabe nunca, né? Hã? Meu Deus do céu, tá escrito ali. Ah. Depois a gente vê quem que deu. É. Tá bom. Escuta, Alexandrina. Aquele telefone maravilhoso que está aqui, ó. Pira daí. Por favor, coloca. Tem um telefone aí? Tem. Eu acho que é um celular, né? Isso aí. É o do Valdomiro. Obrigado, Alexandrina. Porque o meu não tá aqui mais, não. Joga ele bem longe. Você tá educado, Chico. Ô,
Ô, você vai querer ovo? É, só se for meia dúzia. Por quê? Não, então pode dar uma então, quer dar uma, dá uma então. É, a galinhada tá botando a... Beleza, olha que ovo lindo, gente. Aí. Eu tô comendo os seus da, que vocês me deram da última vez. Da ainda? Ainda é. Verdade. Cadê a abóbora? Aqui. Quem deu essa abóbora? Vem de lá dos negros. Ô, Ale, peraí, então, vamos começar falando, vai. Então. Não, pode continuar. Não, deixa eu acabar do lavar aqui. É, o que, que nós vamos fazer hoje? Como é que chama? A gente vai fazer pizza de abobrinha. No disco de arado? No disco de arado. Só que aqui não é uma abobrinha, aqui é uma abobona. Tô vendo. Não, mas é abobrinha porque ela tá verde ainda, né? Isso, é. Então, esse vai ser o carro-chefe do seu restaurante? É isso, você é. Vai abrir o restaurante? Eu vou abrir o restaurante aqui. Alexandrino, se você abrir o restaurante aqui com o Valdomiro, vocês vão bombar, viu? Sério? É, vocês vão comprar todos os terrenos aqui em volta. Misericórdia. É, vai uma parte fazer estacionamento. Obrigado, Valdomiro. Aí, gente, ganhei ovo caipira. Tô feliz. Tá doido que eu quero abrir restaurante. Ó, tô dando um caipira pro Chico porque ele quer abrir a fábrica. Que a fábrica do quê? Ó, você não deu as galinhas pra mim? Presente? Ah, eu nem lembrava, fui eu que dei? As galinhas foi. Eu tô broco já. Você acredita que hoje eu tava saindo de casa, quando chegou ali na cidade, eu vi que eu tinha esquecido a carteira e a câmera? Sério? Eu falei assim, nossa, não dava pra ir pra lugar nenhum, né? Mas onde você pensou que ia vindo? Nada, eu tava tão cuca fresca, assim, a vida tava tão tranquila, tão fácil. Graças a Deus, velho. É, eu falei assim, eu não vou ficar estressado, ansioso. E aí eu esqueci. Mas ainda bem que eu lembrei, né? E a idade? Então, tá vendo? Você não tá broco. É, tô meia broco, né? Meia broca. É idade. Deixa eu ver o que ainda tem 90%, não sei porquê isso aí. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Vem, veja lá. Eu tô louco pra você falar a receita, mas ela não fala. Não, peraí que eu vou juntar aqui. Sim, Maria. Eu vou juntar os trem. Junta aí. O cheiro é de maçã que ficou aí dentro. Alexandrina, eu lembrei de você! O que é aquele trem? Ah, tá um cheiro mesmo de maçã. De maçã, é. Ah, manteiga. É, manteiga. É isso aí que é pra você. Eu acho que o resto não é. Ah, tá. Acho o resto é tapué e maçã. Ah, pode pegar esse negócio de ovo também, dá pro Valdomiro. Esse tapué aqui é ah, meu. Ah, esse é, isso era seu. Ela lembra, bicho. Ela lembra. E era pra devolver pra você mesmo, por isso que eu pus aí. Uau, ela lembra mesmo. Gente, eu não posso dar bola fora com a Alexandrina, que ela marca. Eu marco. Ela marca. Duas manteigas. É duas manteigas. Não tinha no potinho, eu trouxe assim mesmo. Não tem problema. Não, mas tá valendo. Cavalo dado chegou no segundo 200. É. Não, é cavalo cobrado, né? Porque ela cobrou essa manteiga. É mesmo? Ela cobrou de mim. Ó, tá aqui a receita do... Aqui tá abóbora. Uh-huh. Aqui a abóbora. É uma abobrinha que é uma abobrona. Cebola. Uh-huh. Vou pôr outra cebola aqui. Cebola, abóbora, tomate. Cebola, abóbora, tomate. Coentro. Queijo. Eu já vi um coentro aqui. E o coentro. Oba, esse aqui tem que ter, né? Tem que ter. Tá. É. Aqui. Tá tudo aqui. E aí não tem massa, não tem nada? Não, tem o tempero, não, só o tempero baiano e sal e alho. Tempero baiano, só isso? E um pouquinho de sazão, só. Faz ué, aqui. Assim, desculpa aí, né, aquele chato, assim. Que diferença que tem esse de um refogado de abobrinha? Não, você vai ver o diferente. Eu vou ver? Eu ponho... Ah, o ovo! Ah! Não sou só eu que tô broco. Não. Pipi. Tem ovo. Sobrou ovo aí, o Valdomiro deu tudo pro Chico dele. Se ovo, sobrou. Ovo aí, ó. Olha o ovo aqui. Ovo é o que mais tem, né? Ó, se for lá embaixo agora, ainda quase uns 3 ou 4 já. Ah, é? É. Vamos colher depois lá. Eles botam cedo. Não. Eles? A galinha. Desculpa. Ah, boa, desculpa. Galinha. Olha aqui, ó. Já tá usando o negócio. Aqui, você tava com saudade, senhor Tupuera? Eu tá. Gente, senhor, será que eu tenho mais coisa dela que eu não tô lembrando? Ah, vai queijo também? Vai. Isso. Ah, tá. É. Agora tá melhorando, tá começando aí, a virar pizza. Tá vendo? Agora falta só o tempero baiano que tá ali. Aham. E eu ponho na hora. E a gordura... E a banha de porco, né? E a banha de porco? Não, eu tenho uma banha de porco aqui que eu ganhei. Ah, banha de porco que menina, hein? Não, não é essa que eu quero. Ela quer uma nova. Essa aí é outra. Ah, essa aí é de marca. Aham. Uhum. Ah. Oh. Porco de marca, hein? É, porco de marca. Pronto, vamos fazer propaganda. Pronto, agora é só cortar. Só cortar. Só, peraí. Ô, oh, Alexandre, então, ô, oh, Valdomiro, será que agora é hora da gente conversar do papo? E que é melhor a gente ir lá no local, assim?
eu acho que é melhor ir lá no local. É melhor no local, porque daí a gente já mostra, né? Já mostra, o que é que eu quero aí fazer. Aí você já vê o mas local onde você vai fazer. Isso, é, a gente melhor. Já imagina, né, onde que vai ser. Belezinha. Vamos fazer a reportagem no físico. No físico, é. Não no virtual. Ah, enquanto isso aqui, eu vou cortar, mas enquanto fica cortando... Dá pra você ir lá enquanto eu fico, ele fica cozinhando. Ah, a gente vai lá enquanto isso, tá cozinhando, enquanto né? Enquanto tá cozinhando. Aí dá aquela queimadinha básica que fica mais gostoso isso. Quando queima. É. Eu vou começar a cortar a abóbora. É assim? É assim em lasquinhas? Aqui é assim. Ô, Alexandrino, o Valdomiro falou que tava com saudade de mim. Você tava também, não? Também. Não é porque a câmera tá aqui, né? Não, não é. Eu também tava. Eu acho que é legal a gente... É que o povo fica perguntando, cadê o Chico? Cadê o Chico? O Chico, ó, vou mostrar onde tá o Chico aqui, ó. Chico. O Chico aqui, ó. Vou provar, porque eles podem pensar que é uma voz parecida com a minha. Não, né? É verdade? Ah, pode pensar que é o câmera mandou com essa voz aguda dele. Olha, bem parecido, hein? Tem muita receita pra gente fazer, filho. Muita? Muita. Pois é, na verdade, eu queria vir aqui comer aquela mingau de cachorro, né? É. Mas não. Você não quis? Não, aquele mingau de cachorro é muito simples, eu posso fazer assim, uma horinha assim no meio da receita. Não, eu não quero isso não, eu quero que você faça um dia especial. Ah, tá bom, então a gente vai. Porque assim, essas receitas simples, elas são importantes também, né? Já pensou? Um arroz bem feito, um feijão bem feito, faz isso. Toda a diferença, né? É. Então, de repente a pessoa só tem em casa farinha de mandioca, né? É verdade. E aí faz um negócio... É, porque aquele mingau de mandioca, ele tem uma história assim também. Tipo assim, quando o povo... Às vezes lá na Bahia, lá em Nova Soura, nem todo mundo tinha vezes que tinha o que comer. Pois é. E ali, ali fazia para dar para as crianças, quem tinha... 3, 4, 5 filhos, sabe? Aí dava. Era pra subsistência mesmo, né? Porque farinha de mandioca todo mundo tinha? Todo mundo tinha, todo mundo. Porque, assim, as pessoas plantavam mandioca? Plantavam mandioca, mas só que às vezes não tinha, não tinha farinha, não tinha as outras coisas, não tinha carne. Sei. Então... Aí fazia esse de cachorro. É, isso, fazia isso. No caso da minha mãe, aconteceu isso, sabe? Ela com uns 3 filhos para dar comida e às vezes não tinha. Então ela fazia, tanto ela fazia aquele escaldado do caldo do feijão, que ela separava assim o escaldado, colocava o feijão para cozinhar cedo, porque só tinha o feijão para dar. Aí ela tirava o caldo, dava de manhã e o caroço no meio-dia. Ah, olha só. Tinha vez de acontecer isso. E assim, com um monte de criança. Ô, Valdomiro, você não tirava essa chaleirinha um pouquinho do fogo para esse barulhinho diminuir? Um monte de criança. Obrigado. Pronto, acabou o choro. Ou senão abre ela, né? Porque aí tira o não, mas ela vai ficar do mesmo jeito chorando. É. É porque você fica contando essas histórias aí da sua mãe, ela chora. Você não chora, ela chora por você. É. Olha, então, vamos explicar a receita como que é? Essa daqui? É, você quer contar então, a sequência? Essa daqui, ó, você corta a abóbora assim, fininha, como tá aqui, de balãozinho. Balãozinho. É, tipo assim. Aí depois você corta a cebola grande, põe no disco de arado. Com a banha, né? Com a banha, a cebola. Sim. Aí primeiro você refoga a cebola, depois você põe a abobrinha. Aí depois vem o tomate, depois vem o queijo. Opa, tem o ovo na frente, não tem? Tem o ovo na frente. É. Primeiro vem o ovo, depois, por último, vem o queijo e o coentro. E o coentro, é. É, se o coentro tiver pouco... A gente pega mais, né? A gente inteira com salsinha. Você aprendeu com quem, Alê? O Flávio. Ah, o Flávio. Lá da Bahia? Não, o Flávio acho que ele mora. Ele mora na Bahia, né? É? É. Ele mora na Bahia? Não foi o Flávio que o irmão dele morreu? Isso. É, ele mora na Bahia. Ah, tá. É. Eu já fiz isso aqui, já ensinei para um monte de gente, porque é muito gostoso isso aqui. Mas você não fez vídeo no seu canal ainda? Eu fiz. Ah, você já fez? Já. Alexandre, mas você tá repetindo a receita? Não, aqui eu falei que eu ia fazer no seu também, porque todo mundo quer ver, todo mundo assiste o meu, assiste o seu. É. Aí, então, eu quero fazer no seu também.
Alexandre, na próxima vez eu quero receita inédita. Como assim? Que você nunca fez em outro lugar. Ah. Pô, não quero ficar em segundo lugar, Alexandre. Desculpa aí, viu? Pô, receita velha, já usada, não, mas... gasta, conhecida. Não, mas é uma delícia, por isso... porque ninguém viu no seu canal, cara. Ah, tá bom. Deixa de ser rebelde. Eu nasci rebelde, vou morrer rebelde, Alexandre. Você não fala muito porque você não fica atrás, viu? Você também é uma rebeldinha. Olha! Ai, ai, ai. É ou não é, Valdomiro? Alexandrina? É. Não, Alexandrina tem hora que eu vou falar pra você. É triste, cara. É triste. É triste. Você chora muito com ela? Não, eu não choro, eu saio de perto, sim, sabe por quê? E eu fico chorando no canto, se escondendo, pra ver ela não ver chorar. Não. Se ela ver chorar, ela bate em mim. Ei, Ale. Ei, adivinha o que a gente fez ontem? Ontem? É. Vídeo? Receita. Vídeo, fala aí, o que, que é? É. Erva lambari. Ah, aquela do peixinho, né? Peixinho, lambari. É, erva lambari. Fritinha? É, Alexandre. Ficou. É, ela que fez ou você? Eu fiz. Ah, porque da outra vez é você que fez. Foi. No canal, né? Seu canal, é. É. Agora tá no canal da Alexandrina, erva lambari. Dona Alexandrina, assista lá, gente. Assista lá, vamos botar o link aí pro povo. Assista até o final, compartilha e aciona o sininho lá pra nós. Obrigado. Nossa, o cara virou comercial total já, viu? É lógico. Você não era assim, Valdomiro. Hã? Você não era desse jeito. Você não vai cobrar nesse comercial, não, né? Não, não vou cobrar, bicho, mas assim. Eu tô vendo que você mudou, simplesmente. Todo mundo muda. Todo muda, né? Tudo muda, pra melhor e pra pior. É os tempos. Os tempos, né? É os tempos. Os tempos da pandemia afetando o Valdomiro. Ô, pandemia que não acaba nunca. Pandemia. Gostei dessa, gente. Pandemia. Essa pandemia já tá... Agora não fala quarentena mais, ela fala oitentena. Ah, oitentena. Não, não tem centena, é centena. Já tá na centena agora. Já tá na centena. Já passou de 100 dias. Porque eu nunca vi um troço demorar igual esse. É. Creio em Deus Pai, que é todo poderoso. Ó, eu antigamente eu falava assim, ah, mês que vem já vai resolvendo, não sei o que, agora não falo mais nada. Não, não adianta não falar. Fala, eu não sei mais. Porque eu vou te falar, cara, cada dia que passa a gente vê que tá piorando o troço, viu? Olha. Por isso que você tá de máscara, né? Por isso que eu tô de máscara, porque da outra vez que eu fiz o vídeo sem máscara... Você levou paulada da Nossa tua... Nossa Senhora! Ah, eu nem li os comentários, Alexandrina. Ah, mas nem falaram... Não, mas não. A gente mantém a distância, mas tá tudo mas bem. É bom fazer de máscara, sabe por quê? Ah, pra não sujar a comida, né? Não, pra evitar a língua do... Língua de sogra? Língua do quê? Povo. A língua do povo. É, e mesmo que é que tão, é o que eles estão pedindo muito também, sabe? É verdade. Que é pra usar. Então, que se a gente usar e depois acontecer, não vai ter a desculpa porque não usou. É, tá certo. Não é verdade? Tá certo. Então, aqui em casa tá assim, olha. Quando chega uma pessoa, eu corro e ponho a máscara. Você põe a máscara? Eu ponho. Outro dia veio um casal aqui... Daí eu fiquei o tempo todo com máscara. Eu agora tô recebendo as pessoas assim, com máscara. Escuta, Lê, essa comida aí acompanha alguma coisa ou não? Arroz. Arroz. Feijão. Feijão? Eu como com feijão. Farinha. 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 É uma delícia com isso tudo, Chico. Sei. O arroz vai ser do Valdomiro ou não? O arroz do Valdomiro. Ah, já tá pronto? Já. Nossa. Já tá pronto ali esperando? Aqui. Que maravilha. Verdadeiro, esse é do Valdomiro. É, o arroz super sopinha aqui, ó. É aí, ó, ó, uau. Ó. Aí que eu gosto, ó. Esse arroz. Vou cortar, cebola. Pronto pra almoçar, já. É que o fogo tá. Ô, Valdomiro, pode pôr o disco de arado aí. Eu ia falar isso. Já põe o disco pra ele começar a esquentar. Ah, tá. O que é isso aqui? É sal grosso pra espantar alguma coisa? É sal grosso. É, essa coisa, Alexandre. Nossa, eu falei brincando, eu pensei que era pedra. É sal grosso mesmo. É pra tirar as energias ainda. O povo vai pensar que você é outra coisa. O povo já fala, eu não importo. Você sabe que eu, esse ano, não sei, a gente não vai fazer o caruru, né? Pra Cosme e Damião? Isso. Ah, você não sabe. Pode ser que as coisas mudem, né? Não é? Pode ser. Pode ser, né? Não, é que nós estamos em agosto, né? É. Ainda tem dois meses ainda. Ainda tem dois meses? É, porque é no fim de setembro, né, Cosme e Damião? É. Se eu molhar elas,
Pra não fazer eu chorar. Pra você não chorar, né? Isso. Porque eu não quero chorar. Chora que é bom, limpa os olhos. Agora eu vou pôr ela. Alivia a alma. Você vai cortar em pedaço grande que você falou, né? Se você bota, tá meio cansado, hein? Também, ó. Por quê? Olha só. Porque nós ia fazer isso semana passada e não fizemos. Fica só o centro dela. Então deixa eu tirar essa daqui. Fora. Oh, nunca vi você usar essa faca, Alexandre. Você tá gostando dela agora? E essa faca é uma delícia pra cortar as coisas. Você cortava com aquela faca enorme, né? Mas essa era muito boa pra cortar. É, enquanto ela tá nova, com fio é bom. Depois ela fica ruim, que essa daqui já tá ficando. Já tá ficando, né? Ela tem um serrilhadinho, né? Não, essa daqui não tem não. Tem outra. Ah, essa não tem? Essa não. Eu pensei que era daquelas com serrilhada. Essa daqui é a faca de mata-papo. Não, eu vou cortar essa aí, ó. Corta, corta. Corta, Alexandre. Corta. Nota mesmo, eu molhei a cebola ainda tá virada. Olha, eu gostei do jardinzinho ali fora, viu? Você gostou? Gostei. Você sabe o que eu tô querendo fazer ali? Eu vou fazer a casa de taipa e na frente da casa de taipa eu vou fazer uma pracinha pras crianças. Ah, é? É. Uau. Eu vou pôr um brinquedinho ali. Sabe aquelas duas balancinhas? Sei. Eu quero ali. Duas balancinhas pras crianças. O Valdomiro também falou que também não tava muito sabendo dessas coisas, não. Quem? O seu esposo. O Valdomiro é atrasado. Mas você não fala pra ele? Claro que eu falei, ele que faz, ele que é. Ah, ele se faz de tonto? É, ele se faz de tonto. Depois Valdomiro, eu vou conversar sério com ele. O Valdomiro é atrasado mesmo. Ele tá escutando, olha lá. A gente fala as coisas com ele, finge que não escuta. Ah, é? Essa noite eu vou passar a noite em claro. Preocupação. Vou esquecer de pagar a luz. Ai, Jesus, minha banda. Tomates. Alexandre, você não planta tomate aqui? Você sabe que aqui eu não dou muita força com tomate? Então, mas tem aquele tomate, tomate que é o tomate pera? Sei. Não é o redondinho? Aham. Eu tô colhendo tanto dele lá em casa. Sério? É, a primeira vez que eu tô colhendo bastante. Não, é porque eu preciso também fazer outra horta ali. Você precisa aumentar a horta, né? Eu preciso aumentar. Mas a Alexandrina quer tudo de vez. É. Eu ia fazer isso, mas eu comprei o piso dos quartos. Aí não deu pra fazer a horta. Aí não deu pra fazer a horta. Entendeu? Entendi. É que eu vivo atrás das promoções, sabe? Ah, é? É, então a gente achou o piso barato, aí pra não aumentar o preço, antes de aumentar o preço, eu fui lá e comprei. Ai, ai. Tá fervendo aí? Opa, já? O bico virado? Já tá quente. É, fervendo de temperatura, ele falou. Ah, peraí que eu já tô indo. Eu vou pôr a cebola. Ixi. É, já pode pôr a cebola, né? Tá quente demais. Pera aí. Calma. Põe a cebola. Muita calma nessa hora. Ai, o caixa. Banha depois. Tudo isso é fome, é? Não, eu já comi mandioca hoje. Olha, se a pessoa não tiver esse disco de arado, dá pra fazer não? Dá pra fazer na frigideira. Na frigideira grande. É, na frigideira grande. Eu faço, quando eu faço lá no fogão de gás, eu faço na frigideira. Isso. Ah, daí você faz uma porção menor, né? Uma porção menor. Pra você e Valdomiro. Eu no Valdomiro. Agora eu já vou pôr abóbora. Tá vendo? Já tá lavada, viu, gente? Você lavou? Lavei antes de cortar, agora não precisa. Eu quero ver você mexer essa abóbora aí desse jeito. Eu agora mexo, porque ela vai indo. Ela murcha. Ela murcha.
E o fogo não tem que ser bem altão? Tem, eu vou aumentar o fogo. Tô sentindo que eu acho que ele, se der fogo, uma queimadinha aí, fica melhor, né? Pega aí. Dá uma olhadinha pra câmera agora. Oi, aí, oi! Já que você não pode sorrir, isso, dá uma tchau. Você tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandrina! Finalmente! Ai, graças a Deus! Depois de um longo e tenebroso inverno, uhum, voltamos a filmar. Agora eu vou pôr aqui um pouquinho de... coloral. Aqui, ó. Coloral. Essa pontinha aqui tá bom. Beleza. Ó. E um pouco de tempero. Tempero baiano. Baiano. Olha. Ótimo. Eu tava com fome e fiquei com mais já. Ah, eu tô falando, eu vou adorar. Delícia! Eu vou adorar. Isso aqui, fazer, isso aqui é fácil e barato. Fácil e barato e não é muito, mas não é muito rápido, não, né? Não, não é muito rápido. O ovo que você vai colocar, Alexandrina? Só mistura o ovo e põe aqui em cima. Ah, só mistura? É, só mistura o ovo e põe aqui em cima. Não bate ele antes? Não, só põe ele numa vasilha e mexe, uh-huh, entendeu? Ah, mas mexe como se fosse omelete, não? É, só um pouquinho. Só um pouquinho? É, só pra misturar a clara e a gema. Ah, tá bom. Entendeu? Entendi. É, isso aí não tem como ficar ruim, né? Não tem, não tem. Isso aqui é uma delícia. Isso aí você vai mexer até um que hora? Não, eu vou deixar ela aqui parada, eu vou arrumar ela aqui agora, que eu vou pôr um pouquinho de água. Ah, tem que pôr água? É, tem que pôr um pouquinho, ó, porque senão vai queimar o tempero, entendeu? E depois não põe uma tampa em cima? Então, daí eu vou pôr a tampa enquanto eu ponho as outras coisas. Eu vou organizar as outras coisas, eu vou deixar ela toda arrumadinha aqui assim, tá vendo? Tô. Aqui agora eu ponho um pouquinho de água. Se eu fosse fazer sozinha, eu não botava água. Não, mas tem que pôr um pouquinho, porque tem senão ela vai queimar aqui embaixo, olha. Sei. Tá vendo? Não tem muito óleo, por causa do... não pode pôr muito óleo pra ficar nadando no óleo, entendeu? Sim, senhora. Aqui você põe assim a água, só pra ela juntar com a água da abóbora e fazer um caldinho pra poder cozinhar as outras coisas. Sim, senhora. Aí depois ela fica sequinha, tá vendo como que é? Tá, juntou um caldinho. Olha aí, ó. Tá vendo aqui? Tô. Aí, ó. Tem... nossa. Ó. É, eu tô pensando na tampa porque aproveita o vapor. Isso. E vai cozinhando, uhum, tudo. É. E agora o próximo é tomate que vai? Agora o próximo é o tomate. Depois eu... é o ovo. Depois o ovo. E depois, por último, queijo. Por último, queijo e o coentro. E o coentro, é. Isso. Deixa eu ver se eu acho uma tampa aqui, porque... eu não tinha que arrumar uma tampa enorme, né? Porque essa tampa aí é minúscula. É muito pequena. Ok. Ah. Não é essa? Tava bem escondida mesmo, hein? É porque eu guardo tudo assim, bem escondido. Agora espera. Ai. Força, Bahia! Ai. Bom, agora a parte da lavação, claro. Pois é. Não pode ir pra lá sem não lavar. Não pode. Ah, não pode porque... aqui não tem barata, viu, gente? Então, não sei nem por que você lava. Porque, por causa da poeira. Ah, dentro do armário entra poeira? Acho que sim, né? Melhor lavar. Olha, Alexandrina, sabe o que o Valdomiro falou na porteira? Ah. Ele falou assim, quando as pessoas convivem muito, né? Ah. Elas começam a brigar e começam a aparecer um monte de coisa, né? Ah. Aí ele falou assim, imagina você, eu e ele vivendo um mês junto. Aí eu falei assim, aí eu ia ser o primeiro a brigar já. Deixa eu pôr mais um pouquinho de sal, que eu acho que tá sentado. Porque eu sou muito chato. Não. Não? É porque não, você não conviveu comigo, Alexandrina. É. Vai conviver pra você saber como que é. Beleza, pergunta pra Adriana como que é. Olha o que é que eu fiz aqui. Eu já fiz, que nem diz as meninas, já fiz cagada aqui. Deus que me livre, que eu não quero. Não, é melhor a gente nem tentar. Ei, eu ia dar um grito e eu sei que você ia sair de ré. Eu achei que eu ia dar um grito e você ia sair. É. Igual eu faço com o Valdomiro, tem hora. Então, mas eu sou assim, se eu tô na casa dos outros, eu faço que nem os outros. Agora, se eu sei que vai ter fim, né? Se eu sei que um dia eu vou sair, tudo bem, eu escuto. Mas se vai ser pra vida toda, então nós vamos ter que discutir, viu? Ah, é? É, tem que ser, lógico. Não ficar a vida inteira aguentando a ordem dos outros. Eu não.
Aí nós temos que chegar num acordo, né? Eu já não quero também ficar com... Da minha idade, eu já não quero ficar mais aguentando lá dos outros. Não, não dá, né? Não dá. Quanto mais velho a gente vai adquirindo mais hábito, não ficando é sistemático, uhum. A gente precisa se respeitar. Não, e a gente já aguentou muita ordem dos outros, né? É. Agora tem que aguentar? Não. Se não aguentando? Agora é a melhor fase da vida. Agora eu vou pôr o tomate, tá bom? Tomate. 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 Bonita ela é essa comida, hein? Nossa, e gostosa. Você não sabe o gosto que tem isso aqui. Eu sei que eu sou bonita e gostosa. Eu sei que você me ama e me quer. Oh, coitado. Você lembra dessa música? Eu lembro. Acho que era as frenéticas. Aham. Olha aqui, gótico. E aí, olha, deixa arrumadinho assim. Aham, deixa arrumadinho aqui porque eu vou tampar. E tá a gente bom? Vai passear lá no quintal da Alexandrina agora. É isso? Não. Se não? Você quiser ir, você pode ir, mas eu vou ralar o queijo. Ah, tem que ralar o queijo, né? Tem que ralar, que eu trouxe inteiro. É, se você tivesse falado que era ralado... Não, não tem problema. Eu ralo. Mas então a gente vai deixar ele fazendo aí com queijo já? Não. Não, o queijo é... Aqui ele vai amolecer na abobrinha. Depois que amoleceu... Depois põe o ovo, aí depois que põe o queijo. E a salsinha. Então daí eu vou picar as coisas ali, tá bom? Sim, senhora. Deixa eles aí. Eu vou deixar, claro. Tá mais aqui no meio, peraí. Nunca queimou, Alexandrina, é isso? O quê? A abobrinha? É. Não, acho que eu faço, não. Porque é gostoso quando dá uma queimadinha. Não, mas sim. Tipo assim, quando queima, é na hora que tá fritando o ovo. Ah, aí que pode queimar, é, né? É, aí que fica assim meio tostadinho embaixo. Aí tem que ficar ligado, né? Aham, tem. Alexandrina, eu tô estranhando você usar essa tábua pequenininha. É porque ela é... Mais prática, né? É. A outra é muito pesada. Aham. Vamos ver. Tá bom esse queijo? Esse tamanho? Tá, tá ótimo. Vai usar tudo ou não? Acho que não. Não, ainda acho bem. Acho que não, peraí. Então não trouxe pouco. Não, peraí, eu vou... Fiquei com medo de ter trazido pouco. Não, é uma quantidade boa, peraí. Olha, desculpa aí, pega... Vê no seu dedo aí, acho que tem um pedaço de papel desse lado aqui, ó. Tá ah, vendo? Tá. Isso. Desculpa aí, viu? Não. Ah, ia ficar... Sabe por quê? O povo ia ver no vídeo e depois ele ia telefonar pra você. Nossa e senhora. E falar assim, a mulher precisa de óculos. Você sabe que eu tô precisando mesmo? Ah, então. Eu só não fui porque eu tô querendo ir na cidade fazer um óculos pra mim. Mas... Não foi por causa da pandemia, né? Não fui, é. E eu também tô precisando trocar o meu. Mas eu não quero ficar lá. Eu quero fazer um exame que seja rápido e que seja... Pra hoje, não quero ficar lá em... Bom, mas então... Eu quero um negócio... Tem que pagar um particular. É, isso que eu quero. É. Não quero ficar lá anos e anos. Falar nisso, como é que tá o canal? Tá dando alguma renda todo mês? Dá mil e pouco. Tá bom. Tá bom, é porque também eu não faço muito. Uhum. Sabe? Às vezes eu não quero sair, às vezes eu não quero fazer. Tá podendo. Tipo assim, tem dia que eu não quero fazer, não faço. Uhum. Tem dia que eu tô de saco cheio, também não faço. Tem dia que eu quero olhar meus netos, mas... Aí eu quero as crianças. Uhum. Porque, tipo assim, como eu já tô velha, eu não curti os filhos. Você tá velha, Alexandre? Porque, menina, tipo sério? Assim, ai, eu trabalhei... Quando as crianças eram pequenas, filha, eu trabalhava muito. E não podia nem ficar com elas. Não podia nem ficar com elas. Então agora você tá podendo... Aí agora eu quero ficar com os netos. Tá certo. Não quero ficar só trabalhando. Tem um bisneto também, né? Bisneta. Então, mas a bisneta eu vi uma vez, não vi mais. Uma vez? Só uma vez. Ah. Porque como ela é pequenininha, não causa, é bom. Ah, é por causa negócio. Da pandemia, né? Isso. Agora, você falou que tá velha, Alexandre. Não, onde você tá velha? Esse negócio de velhice é da cabeça é da gente. É da cabeça da gente, eu nunca né? vi você falar isso. Tô te estranhando. Não, eu tô que nem aquela música assim, quando eu olho no espelho... Estou ficando velha e acabada. Acabou, vai. Acaba a música aí, vai. Você sabe quem cantava essa música? Gente, mas isso não combina com você, Alexandrina. Não combina nem um pouco. Nem um pouco. O que tá acontecendo? Você tá fazendo caminhada? É, né?
Mas então, acho que é por isso que você tá se sentindo não, desse jeito eu aí. Eu quero. Eu não. Eu não tô fazendo caminhada, não. Tem que usar o corpo. Eu quero fazer um negócio ali que eu vou fazer aqui. Pra eu fazer exercício aqui mesmo. Ah, é? Eu quero pôr um aparelho ali que eu vou fazer exercício aqui mesmo. Alexandrina, você já tem o aparelho. Não. Sabe como ele chama? Ah. Enxada. Ai, credo, minhas cadeiras não aguentam. Tem enxada, Alexandrina. Não, que enxada. Esse chão aqui é muito duro. Tem machado. Nossa. Ave Maria. Nossa, Deus que me livre. Gente, dessa não é a Alexandrina que eu conheci, viu? Esse coentro não é da sua horta, é? Não, não é. É de lá da fazenda que o Valdomiro traz. Ah, é? Tem uma fazenda aqui? Tem uma que o Valdomiro vai buscar dia de sábado, mais ou menos. Aham. Aí é de lá. Ah, eles vão buscar lá. É. Vou falar em buscar, você foi no Zé do Café, né? Eu fui. Então vou falar pro povo, Zé do Café está vivo, muito bem. Muito vivo. E tá trabalhando. Tá trabalhando na onde? Na enxada. Na enxada. Você viu por que ele tem 90 anos, filha? Então, você entendeu agora? Não. É. Você já pensou? Não, eu não penso não. Eu boto em prática logo. Ave Maria. É. Ô, velhinho duro. É, aquele lá é duro na queda, viu? Ai, meu Deus do céu. Esse coentro tá bonito demais. Nossa, tá... Não, ele tava mais, menino. E eu venho, você sabe o que é do coentro? O coentro você não pode pôr na geladeira. Ele perde sabor. Ele perde o sabor, perde o cheiro. É. E aí eu deixo aqui em cima, dentro de uma vasilha. Ah, por isso que você deixou pra fora. Aham. Uhum. Olha, foi sábado que ele trouxe. Hoje já hoje é já quarta, é. Né? Quarta. Não, ou quinta. Quinta. Hoje é quinta. Hoje é quinta. Quinta. Olha, o cheiro dele tá no tá, mesmo jeito. Tá chegando no meu nariz. Aham. Uhum. Então o coentro não aguenta geladeira. É verdade, é. É. Ele não gosta. E ele parece que ele dá uma murchada e ele na geladeira. Ele perde o sabor, o cheiro ele perde. Por isso que eu deixo aqui em cima o coentro. Ô, Alexandre, ia falar em cheiro, vai ser só isso aqui de queijo? Não. Tá economizando ou não? Não, eu vou pôr mais. Ah, bom. Eu vou ver o tanto que... Tava estranhando. Tá ridicando o queijo tá aí? Tá ridicando o queijo pra ficar com pra ela. Isso aí não vai dar nem pro começo. Que não dá o quê, menina? Queijo... Não, a gente vai comer do mesmo jeito, mas sem aquele... Sim, é. Né? E põe mais sal depois ali, não? Não, não precisa pôr mais sal. Não? Não. Porque se eu pôr mais sal, vai ficar salgado. Tá, e a gente não quer ficar velho logo. Não, não mas não você já tá mesmo, então... Não, eu tô não. Vamos aqui mexer. Vamos aqui que o negócio tá... O negócio tá pegando fogo. Olha aqui, ó. Deu aquela grudadinha, não deu? Deu. Tá vendo? É porque eu tô aqui. Uhum. Ah, eu adoro essa grudadinha. Olha aqui, ó. Coisa mais chique. Tô falando. Acho que eu vou fazer coisa ruim. Olha, agora eu vou botar mais um pouquinho. Mais pouquinho de água. Água. Aqui assim. Pra ela não grudar enquanto o ovo vem e ela vai amolecendo. Ela vai ficar úmida aqui embaixo. Não é pra ficar nadando dentro da água. É pra, só pra não queimar, é, né? Não queimar mais. Queimar mais. Do que já queimou. Isso. Aí daqui a pouco eu venho e abro ela pra poder pôr o ovo, tá bom? Já tá quase na hora, né? Já. Só... Olha, se a gente vai almoçar, ou dá pra deixar ele esperando aí? Não, tira do fogo. Tira do fogo, né? É. Não pode deixar no fogo. Tá bom. Deixa eu pôr só mais um pouquinho aqui. Deixa. Tem que ser rápido? Porque tá quase na hora já? Tá quase na hora. Nossa. Ah, não demora tanto a comida então. Não, né? Isso aí é rápido. Não, é porque esse fogão é abençoado por Deus. É, depende do fogo, na verdade, né? Depende do fogo, é. Porque você falou uma hora, você falou que é rápido, você falou que demora. Eu fiquei confuso, Alexandrina. Deixou perdido. Pronto, aqui é o meu pedaço agora. O seu pedaço, né? Tem que ter... Cara de pau, né? Não, esse eu vou levar que sobrou. Ah, sai fora. Aqui é o meu pedaço pra tomar com café. Mas é cara de pau, né? Não sei, não tô vendo. Tá com uma máscara, ele não dá pra ver se é de pau. Não! Ai, gente! Cuidado aí pra não botar mais molho de tomate no queijo. Hein? Não, Deus livre! Vamos
quebrar os ovos aqui? Quebrar os ovos. Você lava os ovos da galinha, não, Alexandre? Não, se tiver... Cocôzinho. Cocôzinho, daí eu passo o pano. Ah, diz que não é bom molhar, né? Não é bom molhar. Como você sabe isso? Te falaram? Aham. Uhum. É? É. E como eu deixo ali fora da geladeira, é, aí eu não posso molhar eles. É. Olha. É, porque se molhar parece que a água entra lá pra dentro e ele estraga mais depressa, né? E se você, porque tipo assim, não pode pôr na geladeira, que se alguém quiser chegar aqui, você tem ovo pra deitar? Ah. Entendeu? Aí ele não presta, né? São 6 ovos que tem aqui. 6 ovos. Isso, 3 com mais um, 6. Ah, a pessoa bota quanto elas quiser, né? É. Aqui eu vou pôr uma pitadinha de sal. Entendeu? Era esse sal que eu tava imaginando que tava faltando. Ó, só um pouquinho. Porque o queijo já tem sal, tá bom? É. Aqui você bate assim, ó. Não vai fazer a dancinha que você derruba o queijo, hein? Não. Tá vendo aqui? Eu tô vendo. Agora eu vou levar lá. Já vai colocar tudo, já? Opa. Deixa eu vou lá pegar tudo, tá bom? Tá bom, deixa. Não vou fugir. Não tô lá, não. Deixa aí. Caraca. O fogo tá bom hoje. O fogo tá. Filmando. Tá filmando, filho? Tô filmando. Olha, ela já fica essa ligadinha aqui, ó. Tá vendo que o queijo já tá derretendo? Tô vendo. Aí, nossa, ó. Aí você vai juntar ela aqui assim. Que coisa mais fenomenal de boa. Eu tô falando. Bom, é agora. Eu não sei se... Agora? Eu acho que agora a gente tirava ele daí, né? Não. Então, tem que tirar. Ou a gente ou come agora. Ou tirar ele, ou tirar o fogo. Um dos dois, né? Um dos dois. Não, o fogo vai ter que tirar. De qualquer jeito, é. De qualquer jeito. Porque senão vai queimar. Sandrinha, essa comida aí vai bombar, viu? Ai, eu tô falando com você, cara. Tem outra. Outra? Tem uma costela. Escuta, tem uma costela de vaca. Ah. E eu também quero fazer pra você. Opa! Essa costela de vaca, ah, ela é assada na churrasqueira. Você tem churrasqueira? Tem. Ela é assada na churrasqueira. Ah, aquela churrasqueirinha que o Valdomiro fez, isso, né, Braia? É. Ela é assada na churrasqueira que depois você assa ela, passa a manteiga e com alecrim. Nossa! Faz um molho assim. E come com, sabe com o quê? Com o beiju da mandioca. Caramba! Você rala assim ela e faz na frigideira o beiju na mandioca, que nem fazia antigamente. E dentro daquela mandioca ali, dentro, nossa, daquele beiju, você põe queijo. Caramba! Dentro daquela mandioca. Peraí, mas uma costela pra cozinhar na churrasqueira demora, passar, né? Passar. É, não demora muito. Não? Quantas horas? Aquela churrasqueira do Valdomiro, aquilo ali é muito boa. É? Nossa senhora! Não, você vem aqui pra cozinhar. Ah, isso que eu falei, vai ter que passar o dia todo. Então. Ah, você tá pagando a brasa? É. Economize lenha, economize lenha. Lenha. Ah. Economize lenha. É que eu não gosto de deixar queimando. Não, mas aí fica a fumaça também, então, né? Então. Olha, mas essa costela. Essa costela, menina, eu fiquei de água na boca. Mas você viu? Você comeu? Não, eu vi alguém fazendo e eu fiquei de água na boca. Qual o canal? Não de casa. Não, mas eu fiquei de água na boca. E o jeito que ele ralou, ele rala a mandioca na hora. Sei, deve ficar bom mesmo. Nossa, né? E faz aquele beiju que nem fazia antigamente. Você já na fez frigideira assim? Hã? Você já fez beiju desse jeito? Eu já fiz na telha. Na telha? Na telha. Ai, Alexandrina, essas receitas que eu quero. Eu já fiz na telha. Por mim, só esse, uh-huh, beiju ralado aí na, nossa, telha já seria, não, maravilhoso. Eu já fiz na telha. Na telha eu já fiz quando a minha mãe era viva. Entendeu? Que colocava ali a trempe e fazia
que não comia. Não ficava muito bom, mas ficava, matava a fome. Mas matava a fome. Então, o que é que a gente vai resolver agora? Porque eu vou tirar. Vamos perguntar pro Valdomiro se ele quer comer? Vamos. Eu acho que ele não tá com fome, não. Eu acho. Valdomiro! Eu! Tá com fome? Só o tiquinho. Que é? Só o tiquinho. Não, então vamos comer mais tarde, né? É. Tá. Então vamos lá ver o negócio do pau-a-pique? Mas vamos tirar aqui. Você consegue tirar, não? Consigo. Sozinha? Consigo. Quero ver. Eu consigo. Não vai fazer caca, não, né? Não. Ó o outro aqui, ó o outro aqui. Não, eu quero só um, só dá. Mas você não suja? Ah, só um já dá. Ah. Valdomiro, vamos conversar sobre a ampliação do complexo. Complexo hoteleiro aqui de vocês. O hoteleiro. Então, olha. Ah, vai ser aqui? Aqui. Nossa, eu pensei que. Ah, onde que era o chiqueiro? Era aqui. Aqui dá pra fazer aqui? Dá. Dá? Lógico que dá. Aqui dá pra fazer aqui, né? É. Então, eu quero fazer aqui. Tá, vamos explicar para as pessoas o que você quer fazer primeiro. Ô, Valdomiro, você tem que tomar parte ali, não é só ela que decide. Por favor, eu não vou aguentar. Tem que defender os maridos, vai. É dia dos pais agora, esse fim de semana, você tem que falar também. Fala aí, Alexandrina. Vai, começa aí, Alexandrina. Então, eu quero fazer aqui uma casa de taipa. Casa de taipa? De taipa. Aquela de sopapo. Isso, que é o meu sonho. É. Porque, tipo assim, eu falei para Deus assim, Deus... Me ajude a comprar, nem que seja um terreno. Que se eu não comprasse o terreno e não tivesse casa, Deus ia me ajudar que eu ia fazer uma casa de taipa. Então, como já veio a casa, mas eu estou com esse sonho que eu ainda quero a casa de taipa. Então, eu quero fazer aqui porque era a minha mãe tinha essa casa de taipa e a Ivana nasceu dentro dela. A Ivana nasceu numa casa assim. A Ivana nasceu numa casa de taipa. Uhum. Assim, entendeu? Então, mas você, antigamente eu achava que você queria só a cozinha. Não, eu quero... Agora você quer a casa inteira. Eu quero a casa com uma paredinha assim. É, faz aí no chão, quanto espaço é? Não, tipo assim, ó. Me dê uma varinha aí, porque se eu abaixar... Porrete, ó, porrete. Se eu agachar... Ela não pode agachar que ele não levanta. Eu não levanto. Tome porrete. Tome. Sai de perto, Valdomiro. Sai de perto, mano. Aqui eu quero uma paredinha aqui no meio pra dividir. Gente, mas peraí, esse negócio já é uma casa de bonecas. Você vai botar uma parede no meio? Não, mas não vai ser aqui nesse... Pode cavar mais. Ah, tá. Você tá representando. É. Mas pode... representa no tamanho real mesmo. Mas no quanto real? Por quanto? É. Quantos cômodos? Ela não, ela não sabe não. Por isso que eu falei. Eu anda fazendo as paredes. Aqui assim, ó. Pode ser as paredes. Aqui. Começa aí, tá. Aqui, o tamanho dela. Tá. Então dá uns... E que desce mais pra lá. Vai até onde? Vai até onde eu tô? Até onde você tá. Então dá uns 5x4, Valdomiro, mais ou menos. É. É. Mais ou menos 5x4. 5x4, é. Isso. E aí você quer dividir no meio. Aí eu quero dividir no meio pra aqui ter um banheirinho. Banheirinho? É, um banheiro. Mas tinha aqui banheiro na casa que a Ivana nasceu? Não tinha. Então vai no mato aqui também, Alexandrina. Ah. Não, aqui não pode ser no mato. Aqui não pode. Não, é porque as crianças vão ficar aqui. É. Aí eu quero uma paredinha aqui no meio. Aham. Uh-huh. Pra dividir, porque eu vou... pôr nessa parte aqui uma tarimba. Ah, tarimba. Explica pro povo o que é tarimba. A tarimba é um pau, são quatro pau enficados no chão e um gancho, com um ganchinho assim. Aí você põe o pau aqui assim e faz tipo uma cama. Com bambu? Com bambu. Tá. É. Faz aquela parte com bambu. E põe um colchãozinho em cima, porque naquele tempo... Ah, colchão? Um colchão. De caixão. Não, colchão. Não, mas vai ficar mais bonito, pode ser uma esteira? Pode ser. Não, pode ser. Boa, Valdomiro, né? Pode esteira. Pode ser aquelas esteiras de Taboa. Já que você quer uma coisa rústica, você não lá, pode ter colchão. Isso. É isso aí, pode Alexandrina. Pode ser a esteira de Taboa que vende... Quando a gente compra em Monteiro Lobato vende. Vende. Essa esteira de Taboa. Você já viu? Já. No depósito? Não. Sabe aquela casinha que vende... O Valdomiro já fugiu lá. Ó. Sabe que... Ô, Valdomiro... Aí foi limpar o nariz. Sabe aquela casa que vende...
Que vende... Coisa pra bicho? Não, que vende boneca, que vende a Emília ali. Ah, naquela? Naquela ali vende a esterilidade. Artesanato. Isso, é, artesanato. Ali vende, vende. Então, essa casa vai ter um quarto e um banheiro. E um banheiro. Não vai ter cozinha? Não, não vai ter cozinha. Porque as crianças não podem acender fogo. Porque as crianças não podem acender fogo. Então é para os seus netos que você está fazendo? Não, para quem quiser vir ver. Eu posso? Pode, o Chico pode posso entrar. Posso vir dormir? Pode vir dormir, se quiser dormir na não, carinha. Não, é para usar ou é para ver? Não, para usar. Pode usar. Pode usar? Pode usar, se quiser tirar um cochilinho de tarde, pode. Porque aquilo ali vai ficar bem fresquinho. Escuta, no, e na Bahia não tinha rede? Tinha. Então tem. Tem que ter espaço para rede, né? Tem que ter espaço para rede. Vai ter varanda? Vai ter uma varandinha também por na lá frente. De baixo? Não, aqui assim na frente dela. Ah, para lá. Vai ter uma varandinha indo para a estrada. Uh-huh. Que nem aquela varandinha que você fez lá no Coração Valente. Ficou legal aquela. Ô Valdomiro, você vai ter que projetar isso aí, botar no papel, pra gente saber as medidas. Porque... Você sabe fazer isso? Então, vai... engenheiro, pô, sabia que eu sou engenheiro? Eu ia muita cana fazer cachaça na redenção, é? Engenheiro. Ô, Valdomiro, não, tô falando sério. Não, sério. Faz o projeto, aí precisa, eu acho que precisa de quatro... Não, dá pra fazer um rascunho, tá? Dá. Precisa de seis esteios. Seis esteios. É, porque seis. Quatro pra casa e dois pra varanda. E o telhado? Eu quero o telhado assim, reto. Tá, mas em que sentido? Com uma caidinha assim, com uma caidinha assim, no meio, ela vai cair assim. Então, mas ele vai cair pra cá, pro lado da varanda. Um lado e pro outro. Tá. O telhado. Telhado de duas águas, que de chama. De duas águas, é. Igual a casinha que tem lá no quadro. Tá bom. O telhado é igual aquele. Ah, vamos filmar a casinha lá, então. Então, o telhado é igual aquele. Tá bom. E a casinha é parecida, igual aquela mesmo. Ah, é? Você já viu a casinha que tem lá? Já vi, mas vamos filmar de novo. Vamos filmar ela pra você ver como que é a casinha. Não é o telhado reto, então, ela é caída. Ô Alexandre, o que você precisa para fazer essa casa que você não tem? O bambu, eu sei que o Valdomiro... Não, o bambu, eu já tenho o bambu. Já tem. O bambu a gente terra você vai tirar amanhã. Da onde? Aí que tá o problema. Aí que tá o problema. Essa terra aqui? Aqui não dá terra? Dá. Pode ali usar essa. Não dá? Pode usar, sim. Ali, acho que ali tem aquela terra amarela, né? Não, mas pode ser. Essa terra aqui dá. O problema é que vai fazer um buraco no chão. Não tem problema. Não? Não, não tem problema. Olha o modítulo ali. Depois a gente despeja aquele... Não, mas pode fazer o seguinte, pode tirar a terra do lugar que vai ser a fossa desse banheiro aqui, ou não vai usar tanto vai. O banheiro. Não, pode fazer uma fossa. Pode fazer? Pode fazer a fossa. Ah, é, vai ter que fazer uma fossa, né? Vai ter que fazer a fossa, vai ter um banheirinho. É. É. Porque então, usa a terra da fossa e para rebocar a casa. Você vai cobrir com qual telha? Hã? Com aquela ali. Então, aquela... Tem que ser ripa mesmo. Só que aquela telha lá não dá, Alexandrina. Não dá. Vai ter mais um punhado aqui, ó. Ah, tem mais aqui? É a mesma? Eu acho que dá. Eu acho que não dá. É a mesma. Eu acho que não dá, não. Acho que isso aí dá pra metade só da casa. É? É. E a gente acha essa telha pra comprar? Acha, isso aí acha sim. Acho. Acha sim. Então. Só que eu tô achando que são dois modelos de telha. Dois modelos. Uma água faz um modelo, a outra água faz de outro. Aquela é quadrada, a outra é redonda. É. Ah, é? Dá certo? Aqui, ó. Não, então, mas aí tem que fazer telhado separado. É, não, um lado faz. Pôr uma telha só. Mas então aí que não dá mesmo, né? Aí que não vai dar. Aqui, vê qual que tem mais. Essa aqui é quadrado, certo? É. É só fazer cada água com uma telha, Valdomir. Será? Dá? Dá, não tem problema. Um lado da casa fica com a telha quadrada e outro lado com a telha redonda. Aí, ó. Tá vendo a diferença? É, eu acho que não encaixa, não. Não, não encaixa, não tem nada a ver. É, não, não tem nada a ver. Nada a ver. Então, não vai dar certo? Não, eu acho que dá. Se a gente... Mas tem que calcular, Valdomiro, se você conseguir calcular isso aí. A gente põe na ponta do lápis lá depois. É. Olha, se fizer só com essa daqui, é mais fácil porque vai achar essa daqui, né? Acha das duas, tem. Acha das duas? Acha. Ah, não tá. Tem problema, não. Ah, tá. A gente acha das então, duas. Então, aí depois que a casinha estiver pronta, aqui eu vou fazer eu vou fazer uma pracinha na frente da casa, que eu vou pôr três balancinhos aqui para as crianças. Pracinha? É. Tá sabendo disso, Valdomiro? É pracinha. É para o Valdomiro poder descansar de tarde, encontrar os amigos, né? Não, tomar uma cervejinha. Só se for pro Zulu e a Lilica brincar. Ah. Não, as crianças. As Zulu e a Lilica são crianças ainda, né? Não, as crianças, que é o Benjamin, o Murilo e umas criancinhas que passam aqui. Porque aqui não tem uma pracinha para as crianças brincar.
Ah, você vai abrir sua casa? Eu, qualquer dia eu posso abrir e dar para as crianças brincar isso aqui. Ah, entendi. Entendeu? Aí, Valdomiro, você vai, a sua casa vai virar um espaço público, vai se preparando. Que legal, criança de fora. Criança de fora, aqui, aquela festa. Festa, churrasco. Churrasco. Não, não vai ter churrasco. Aqueles carros que vem, abre o som. Não, porque quando vem gente aqui, que traz criança, não tem onde as crianças brincar, gente. Se eu tivesse dinheiro, eu ia fazer para as crianças daqui de Taquari brincar. Umas criancinhas pequenininhas que tem aí, que fica, não tem um lugar para elas brincar. Alexandre, eu ia doar isso aqui. Eu vamos, vamos ficar ricos e comprar o terreno aí do lado, aí a gente faz um parque para as crianças. Um parque? Aquela gritaria assim de criança, o Valdomiro querendo descansar. Lá ele descansa lá. Te falar. Olha, Valdomiro, o negócio tá engrossando aí, viu? Tá ficando bom. Eu não sei, não, acho que a Alexandre tá querendo arrumar pra cabeça aí. Não, não, não é. É pra as criancinhas brincar. Não, mas primeiro é a casa, né, Alexandrina? Primeira casa. É. Primeira casa. Então vamos, nós vamos fazer o cálculo do que, que precisa pra essa casa. Aí a gente conversa. Ah, tá bom. Tá bom? Tá bem. Tá bom. É isso aí, moçada. Você já sabe o que aqui é a madeira. O tanto de madeira que vai gastar. Não, não sabe. É isso que a gente tem que botar no papel. Ah, tá bom. Então vamos pôr. Escuta, nós vamos almoçar agora ou não? Vamos almoçar, depois a gente põe no papel. Valdomiro, não... você tá com fome já? Você vai ficar só olhando lá? Eu acompanho vocês. Você acompanha? Acompanho. Vamos lá. O tamanho da barriguinha dele. E eu continuo com o meu pauzinho. Vamos comer. Olha, o Valdomiro, aquela comida tá boa, viu? Tá, cara. Nossa senhora. Ah, então esquece que eu não tava com fome, então. É, eu acho que na hora que você sentir o cheiro daquilo, você já vai gostar. Achar que cabe em qualquer espaço. Ai, ai. Alexandre, parece que é as veinhas mesmo, com essa bengala. Ainda mais com aquela máscara, ele parece um borreguinho. Borreguinho? É, pra não comer, né? É. Pra não pastar, né? Não, pra não roubar mamada na teta da vaca. Ah, é pra não roubar mamar, é isso? É. Vocês vão querer feijão? Claro que não, né, Alexandrina? Que pergunta. Querer feijão com uma comida dessa? Arroz do Valdomiro, essa pizza. Tá bonita, hein, Valdomiro? Fala a verdade. Chega. Ficou parecendo a pizza mesmo, ó. Fica parecendo uma pizza, por isso que eles falam que é pizza, né? Então, é. Bom, eu já comi e vou comer pela segunda vez, ó. Muito bom. Faça na sua casa. Faça na sua casa de Alexandrina, vocês vão adorar. Essa aí é daquele tipo de comida que não precisa nem falar, faça na sua casa, né? Porque o cara tá comendo com o olho isso aí. Deixa eu guardar. Nossa, muito bom. Deixa eu arrumar isso aqui. Gosto muito. Gosto e recomendo. Gosto e recomendo, é, por aí. Ô Alexandre, eu vou comer com colher, viu? Ah, tá, eu sei. Prato fundo. Eu prato também, que comer de colher. É mais prático. Você quer que eu filme você ou você me filma? Tem que saber. Eu fico. Tanto faz. Ah, eu acho que o Valdomiro não tá com muita fome. Não, o Valdomiro já comeu um boi hoje. Não, eu tenho que tirar o chapéu, né, na casa da Alexandrina. Eu tomei. Tem que tirar. Tem que tirar. Eu tomei café. Tem café. Eu tomei café com mandioca frita na manteiga. Nossa, e café com leite. Faz inveja pro povo. Ficou legal. Faz inveja pro povo. É, eu ia dar mandioca pro Chico, mas ele disse que vai. Vai primeiro você, Alexandrina. A gente não pode ficar muito perto. É verdade. Que chato. Bem longe, ó. Misericórdia. Aí eu vou comer de colher igual o Chico. Ave Maria. Olha assim. Olha. A laipa. Olha, gente. Passa em casa, vocês vão adorar. Mas olha o tamanho do meu prato. Não, eu tô vendo, patrão de pedreiro, né? É. Agora, para eu comer, não tem como comer de máscara, né? Eu vou ter que tirar. Tu vai comer lá fora? Eu vou dar o seu vídeo. A máscara continua aqui. Agora caiu a máscara, Sulis. Agora caiu a máscara? Caiu a máscara. Não, vamos, eu vou tentar aqui e o Chico tenta ali. Quem é a real Alexandrina? Bom, a Alexandrina não precisa dar nota porque ela já deu no canal dela. Não, mas eu vou ter que... Não, mas ela vai falar não que é 10. Não precisa nem falar mais. Não, mas ela vai falar que ficou 10. Você precisa dar a sua nota. Gente, ó, tá maravilhoso esse negócio. Muito bom. Eu não tenho nem o que falar. Eu só tenho o que comer. Pizza de abóbora. Não, é abobrinha, né? É pizza de abobrinha? Não dá certo fazer com abóbora. Tem que fazer com abobrinha, né? É com abobrinha que vem.
Gente, isso é uma delícia, faça na sua casa, nota 10, tudo bem, Alexandrina é ótimo cozinheiro, o Valdomiro filma muito bem, o Chico é um chato, tchau pra vocês. Tá com fome, Chico? Tô. Então por isso que ele quer falar, então. Filma ela lá. Agora vamos pular pro lado da Alexandrina pra ver o que ela vai falar. Dá pra falar, Alexandrina? Uhum. 10. Daqui 10 minutos você pergunta, Valdomiro. Ela falou 10. Vai sentar do lado da Alexandrina? Uhum. Ah, agora sim. Casal que come unido permanece unido. Tá unido? Estados Unidos ou não? Estado de espírito unido. Gente, faça na sua casa, vocês vão adorar. Já comi uma vez. Essa é a segunda vez que eu tô comendo dessa receita. É muito bom. É uma delícia. Muito segunda, bom. A Alexandrina falou que ela faz na frigideira. Uhum. Acho que eu nem lembro, então. Fica a mesma coisa, Chico. Fica a mesma coisa? Sim, fica. Aí eu não acho que no fogão de lenha sempre fica diferente. É, no fogão de lenha fica melhor. Deu aquela queimadinha hoje, sabe? Por causa que o fogo tava super forte. Legal. Valdo, dá sua nota. Façam na sua casa, vão adorar. Ficou muito chique, muito bom, muito gostoso. Nota. É uma comida barata, nutritiva, fácil de fazer. Nota 10, Alexandrina. Tá mentindo. Verdade. É muito mais que 10 isso aqui, Valdomiro. Não, se eu colocar nota 10, 12, 13, 14, 15, a turma fala assim, isso é um puxa-saco do Alexandrina. Pode. mas é mesmo, já? Pode, tá declarado, né? O pessoal vai falar assim, o Valdomiro tá alterando os fatores, para com isso. Bom, valeu, gente. A ordem dos fatores não altera o produto, a gostosura dessa comida, viu? Mas ficou muito bom. Parabéns, Alexandrina. Nota 10. Muito obrigado por você fazer essa comida maravilhosa, me aguentar todo esse tempo aí. É. Ficou chique. A gente faz uma focinha. Faz uma focinha. Legal. Nós respeitamos os idosos, por isso que temos paciência, seu Chico. Obrigado, Adomínio. Você é uma pessoa educada, viu? Muito educada. Isso é a terceira qualidade sua. A primeira qualidade é porque ele é honesto. Honesto. Uhum. Sincero. A segunda é porque ele tem autoestima. E a terceira é porque ele respeita os mais velhos. Tem que respeitar, ué. Valdomiro, agora eu entendi porque que eu gosto de vocês, viu? É porque eu vou chegar lá também, né? Eu quero respeito comigo, né? É isso aí. Falou, gente. Não, depois nós vamos para abraço, é isso? É. Abraço? Então vamos terminar de comer e para abraço. Então. Um abraço. Vocês têm abraço? Não, né? Eu tenho uns 400 só. Não, põe só os seus. Tá bom. Porque os seus é mais do que os meus. Eu já vou ficar com dor no braço. É, é só o meu, tá bom. Isso aí, é pra você. Tá gravando, viu, Alexandre? Dá-me paciência, senhor. A Valdomiro, a esposa não tá com muita paciência, não. Aqui é com ela, pai. Senta aí. Tá gravando, Valdomiro? Não, tá gravando tudo já, viu? Oi. Lá. Gente, o Valdomiro está terminando de comer o almoço. Que a velocidade dele é bem diferente da nossa. É coisa que eu não tenho, viu, gente? É paciência. Estou aqui, o que é que há? Foram me chamar. Ainda vem cantando. Podemos mandar abraço para a turma já? Podemos! Ok, pessoal, então depois de uma pizza de abobrinha, que vocês têm que fazer na sua casa, porque é muito gostosa, né, gente? Faça em casa que vocês vão adorar. Faça em casa que vocês vão amar. Todo mundo, e vocês e seus filhos e seus netos, todo mundo vai amar. Então nós vamos dar uns abraços para vocês que nos pediram abraços. É claro que eu não consegui anotar todos, né? Mas eu tenho uma lista grande de abraços aqui. E vocês estão a postos aí? Claro, então, tá todo mundo acordado? Eu tô. Então tá bom. Então já vamos tá dar aquecido abraços. Aqui, ó. Já tá aquecido. Aqui, ó. O seu João e a Dona Ivete de São Paulo, Itaquera. Um abraço. Abraço. A Zeta Monteiro de Jabotão dos Guararapes. Um abraço. Abraço. José Arimateia. Eu falo mais alto que todo mundo? Pode falar, não tem problema.
Todo mundo, você é a mais querida de todos. O povo quer te ouvir, vai. O povo quer te ouvir, Alexandre. Então tá bom, gente, eu tô aqui linda e maravilhosa. Tô com máscara, mas tô linda. Debaixo da máscara vocês podem imaginar como que é. É. Ah, o José Arimateia Dulcineia de Belfort Roxo, Rio de Janeiro. Abraço. Um abraço. O Jorge de Santa Luz, Bahia. Um abraço. Alfredo e Bete de Bento Ribeiro, Rio de Janeiro. Um abraço. Cauã e Célia de Duque de Caxias, Rio de Janeiro. Um abraço. Loreci e Carlos de Gravataí, Rio Grande do Sul. Um abraço. Gedilza Barros de Boca da Mata, Alagoas. Um abraço. Dinha Castro de Suzano, São Paulo. Um abraço. Raizinha, Dirlan, Álvaro e Gabriel Kumaru de Macapá, Amapá. Um abraço. Otávio Jordão de Araranguá, Santa Catarina. Um abraço. Luquinha de Mogi Guaçu. Abraço, Luquinha. Luísa Neto e sua mãe Francisca de Anápolis, Goiás. Um abraço. O Délio e a Luciana Vitor de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Um abraço. Luiz Carlos, do bairro Assunção, de Barra Mansa, Rio de Janeiro. Um abraço. O Enilton Lins e sua neta, Radassa, de Maceió, Alagoas. Um abraço. Dona Maria Lourdes, Maria de Lourdes, do Alisson, de Capão Bonito, São Paulo. Um abraço. A Dona Maria de Lourdes é a avó do Alisson, desculpa aí, não é do Alisson. Ela é a avó dele. Um abraço de novo. A Dona Hilda e sua filha Cida, de Santo André, São Paulo. Um abraço. Alessandra e Gerson, de Campo Grande, Mato Grosso, do Sul. Um abraço. Zenaide e Carlos... Não, Zenaide e João, de Guaratuba, Paraná. Um abraço. Luciana, de Diadema, São Paulo. Um abraço. Vera Lúcia e sua mãe, Dona Iraci, de 90 anos, que nos assiste lá de Salvador, Bahia. Um abraço. Auri e Sueli Ramos, de Feliz, Rio Grande do Sul. Um abraço. Pedro, Marina e o filho Matheus, de Diamante do Oeste, Paraná. Um abraço. Luiz Jonas Cabral, de Alfenas, Minas Gerais. Um abraço. Solange e Tomás Cordeiro, de Salvador, Bahia. Um abraço. Regiane, Vilma, João Vitor, Natália e Pedro, de Rondonópolis, Mato Grosso. Um abraço. Pedro Boni, de 9 anos, que nos assiste de Ribeirão Preto, São Paulo. Um abraço. Ângela Anjos, de Curitiba, Paraná. Abraço. Um abraço. Olha que nome bonito. Ângela Anjo é duplamente anjo. Uhum. Zeta Monteiro, de Jabotão dos Guararapes, Pernambuco. Um abraço. Kevin, de Sete Lagoas, Minas Gerais. Um abraço. Heloísa Bilato, de Votuporanga, São Paulo. Um abraço. Zélia de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Zenaide e João, de Guaratuba, Paraná. Um abraço. Acho que já foi isso aí, repetido. Cássia e Benivaldo, de Teixeira de Freitas, Bahia. Um abraço. Kevin, de Sete Lagoas, Minas Gerais, que tem 11 aninhos e nos assiste com sua mãe e sua avó. Um abraço. Sol Santos e Luiz Osmar dos Santos, de Cotia, São Paulo. Um abraço. Lourival Francelino e a esposa Maria e a filha Mariana, de Marechal Cândido Rondon, Paraná. Um abraço. Maristela e sua mãe, Dona Maria José, de Ipiúna, Minas Gerais. Um abraço. Oscar Xavier, de Goiânia, Goiás. Abraço. Um abraço. Juliano e Fernanda Salgado, de São Manuel, São Paulo. Um abraço. Gersi e o esposo Lorenzo e o filho Igor, de Ananindeua, Pará. Um abraço. E finalmente, Ivone e Zeca, de Osasco, São Paulo. Um abraço, pessoal. Gente, desculpa quem não recebeu o abraço. Sintam-se abraçados, vocês recebam todo o nosso carinho. Isso. Porque não dá pra gente anotar todos os abraços, que tem muita gente pedindo, né? É verdade. E aí eu anoto o que eu consigo anotar. E, gente, muito obrigado. Agora vai ser Dia dos Pais. Quer mandar mensagem pra algum pai aí, não? Vamos mandar? É, né? Vamos. É. Pra todos os pais do Brasil inteiro, pronto, um abraço! Pra todos os pais do Brasil e do mundo inteiro, um abraço! E pra nós, né, Valdomiro? Porque nós somos pai também, Eu também sou pai. Um abraço pra mim mesmo, pronto. Claro que eu sou pai, Alexandrina. Eu me abracei, pronto. Eu também sou pai, não é porque... Pra todos os pais do mundo, um abraço. Não é porque eu não fiz o filho que eu não sou pai. Eu adotei. Ah, tá bom. Você entendeu? É, né? Então tá bom. Ô, Domínio, quer mostrar suas filhas agora?
É um abraço pra Betânia, o Bernardo, meu filho. Que eu amo eu muito, amo. De paixão. Um abraço. Botar meus filhos? Não. Ascodona, Valdomiro. Por isso que nós estamos rindo aqui. Meu filho? As suas filhas, Ascodona. Gente do céu. Mas valeu a atenção, né? Valeu a atenção, valeu. Eu não tenho filho. No dia dos pais, você que manda um abraço, né? Claro. É isso aí. Oh, meu Deus. Alexandrino.